Extrato. Continuação do audio tutorial. 1, 2, 3, 4, 5 para baixo. 2 para... 2, 3 para esquerda. Depois para cima. Deixa-me ver se é a chegada. Ainda não é. Ainda não é a chegada. Depois de andar 3 para a esquerda, tenho que andar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12 para cima, 2, depois 2 para a esquerda e depois... Ainda não é. Está difícil. Depois para baixo... Eu por acaso podia saltar isto rapidamente usando o salto. O objetivo do jogo é até mesmo esse, é usar o salto em cima de tudo aqui. E pronto. Mas eu não vou fazê-lo porque é. Para vocês saberem como é que se orienta neste jogo. Estou aqui a procurar o caminho. Oh, e finalmente. Ainda não é, foda. Pronto, vamos então seguir então. Para baixo. Via. Baixo. Baixo. Ah. Acho que já me enganei. É, já me enganei. Não era para baixo, é para cima. Para cima, cima, cima. Via. Cima. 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 Estou a andar cima e esquerda. Vai. Para procurar a zona para virar. Mas já me enganei outra vez. Oh, caramba. Então, onde é que está? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ai, embaixo de tudo. Caramba, enganei-me. Vou andar tudo para baixo rapidamente. Mas ele não passa. Onde é que é? É mais em cima. Aqui. Isso, já andei para a esquerda, como vocês sentiram. Agora aqui é de quá-quá. Para baixo, não deixa-me ser. Para baixo é só para ficar com C. É para baixo do senhor. Agora aqui é de quá-quá. Vou andar para cima. Só para ficar com C. Estou andando acima à esquerda. É, exatamente, até ali. Outra vez, que é de lá. Quando estamos a cabelo pão, é porque eu carreguei numa tecla errada. Agora vai para cima, agora vamos para a esquerda, agora vou começar a andar para baixo. Vou pressionar C para ver quando é que eu tenho que virar para a esquerda. Não, não tenho que andar para baixo não, enganei-me. Até tem. Ora bem, é... Onde é que é? 6, 7... Não é aqui. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez... 10 para cima. Que é... Isso. Agora para a esquerda. Quantas para baixo? Deixa cá ver. 3, 4, para baixo. Alto, há aqui uma mensagem nova. Como você está, eu acho que eu era mago. Então vou mostrar-lhe a melhor técnica, é um salto. Pronto, aí está. Ele agora está-me a dizer, como é que estás a fazer? Está um bocado complicado, não está? A tua melhor técnica é um salto, diz-me ele. Controle aqui, ó. Mantenha pressionada a tecla de controle e pressione o botão na direção que deseja mover. Você pode pular lá. No entanto, deve haver um ponto de apoio antes de saltar. No entanto, desta vez, se estiver fora do campo, quase será capaz de saltar. Agora é o tempo. Maria. Aí está, mas levou-me outra vez para o início. Então disse, tu agora deves ser capaz de saltar. Vocês já repararam que isto aqui é tudo cima, baixo, baixo, cima. Então há sempre corredores
ou seja, se eu pressionar C, onde eu estou aqui no canto inferior direito outra vez, ele levou-me outra vez para o início do mapa. Então, estou aqui, não é? Se eu andar sempre CTRL seta para a esquerda, vamos saltando de um para o outro, ou seja, andamos duas casas para a esquerda. Vamos ultrapassando as barreiras. É o que eu vou fazer. CTRL esquerdo sem largar. Uma. Olha aqui, eu saltar sempre. Oh, oh. Aqui já não dá porque não há corredor daquele lado. Vou ter que subir. Ainda tenho que pressionar. Que é? Não dá para saltar, mas é por causa da vez. Já andei 4 vezes, portanto tenho que andar Q de quá para mudar o próximo turno. Outra vez CTRL, seta à esquerda. Mais um salto. Mais um salto. Não posso, tenho que fazer CTRL. Neste tem que fazer C outra vez, Q de quá. Para mudar o turno. Oh, mais um salto. Mais um Q de quá. Mais dois saltos. Mais um Q de quá. E agora é só andar para cima. E já chegamos. Estão a ver que fácil. O saltar. Podemos também saltar por cima de monstros, de pessoas e por aí fora. É isto que ele é capaz de estar a dizer agora aqui. Deixa ver se é. Junto tem outro significado importante, é dar uma volta atrás do monstro. Sim, exatamente. Se nós quisermos ir para as costas do monstro, é saltar por cima dele. Se bem que nunca percebi muito bem neste jogo o que é as costas do monstro. Nunca sei muito bem para onde é que ele está virado. Se calhar se vê-se no posicionamento, mas ainda não sei ver isso aí. Qualquer inimigo é mais vantajoso para atacar por trás do que atacar de frente. Bem, se você diz que não gosta de covardia, está bem, no entanto, os inimigos serão usados, sem qualquer dúvida. Mas é engraçado isto porque realmente, teoricamente, atacar por trás dá mais vantagem. Vocês completem este audio-tutorial para me dizerem como é que vocês sabem para que lado está virado o monstro, que eu ainda não sei ver isso. Vou dar Enter. E temos já mais uma etapa do audio-tutorial ultrapassado. Vamos para a terceira. Fundação de ataque. Procura inimigos no campo. Pratique para vencer o ataque. Que é pesquisar inimigos no campo e atacar. Vamos a isso. Neste exercício tenha todas as placas de vidro no campo destruídas. Primeiro mude para a proximidade da placa de vidro, então você ouvirá um som especial. Quando nós ouvimos aquele som pliu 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 pliu, é sinal que estamos próximos de um adversário. Quando este som está sendo reproduzido, há inimigos próximos, e se você pressionar a tecla Enter aqui no menu habitual, aparece um menu chamado ataque. Sempre que este som aparece, podemos atacar. Significa que podemos atacar. E para atacarmos, pressionamos Enter e a partir daí no menu aparecem os ataques disponíveis. Pode ser direto ou indireto, conforme a nossa posição. Vá lá. E se tivermos, por exemplo, com mágicos, até podemos atacar com 4 casas de distância e por aí fora. Porque fazem magias e as magias atacam à distância. Vá lá. Os ataques incluem ataques diretos que podem ser banhados pela frente. Há um ataque indireto feito pelo auxílio da primeira diagonal. Para além do Enter, se pressionarmos A, ele faz o ataque físico. Em ataque direto, pressionar as teclas esquerda, abaixo, direita, atacará o inimigo. Pelo contrário, em ataques indiretos, os ataques normalmente apenas um tiro. Aí está. Sempre que nós fazemos ataque indireto, não temos que fazer nada. É só selecionar um ataque e ele ataca automaticamente. Tanto pode acertar como falhar, mas ataca automaticamente. Se nós fizermos ataque direto, podemos definir o nosso tipo de ataque com seta para direita, baixo, esquerda. Já me disseram que seta à direita é o ataque forte, baixo, ataque médio, esquerda, ataque fraco. Eu não noto muito isso. Eu, ao lutar, vejo que o dano até é muito similar. Não sei se realmente direita é forte, baixo é médio, esquerda é fraco. Já notei sim é que em algumas das combinações que nós fazemos conseguimos dar mais ou menos golpes. E isso é que me parece ser interessante desenvolver para quem souber. Que completa este áudio tutorial. A única coisa que eu faço é pressionar de uma forma aleatória baixo, direita, esquerda, por aí fora, e depois deixo ao critério do computador decidir que tipo de ataque eu fiz, se fiz bem, se fiz mal. Eu não tenho muito essa noção de como fazer mais ataques e se tem a ver com a nossa coordenação, não faço ideia. Se houver algo que você não entenda, pressione a tecla F1. Vamos fazer isso. O F1 aqui não funciona, pessoal. Não pressionem F1, que realmente não funciona. Eu vou usar o mesmo método anterior.
Mentira, eu vou fazer uma coisa, vou dar aqui já uma coisa que vamos abordar mais à frente, que é usar o C de cedilha. O C de cedilha move automaticamente para o próximo adversário. Bom, eu não estou a fazer nada, ele está a caminhar sozinha. Carreguei 4, 5 vezes a letra C, ela deu os 4 passos para a direita, para a esquerda, quero dizer. Vou outra vez pressionar agora Q para perder o turno. E voltamos a retomar. E já estamos a ouvir o barulho do adversário. Estando em cima dele, damos Enter. Maria. E os ataques que nós temos. Ataque indireto, ataque à placa de vidro. Estamos com o ataque indireto ativo. Mas porque não estou bem posicionado, se eu pressionar C, vejo que eu estou aqui e o prato, onde é que está o prato? Está em diagonal para aqui. Portanto, eu vou andar uma vez para cima. E agora se der Enter, e olhei para a esquerda. Andei para cima e olhei para a esquerda. Se eu agora der Enter... Não pus bem. Onde é que ele está afinal? Está aqui. Devia aparecer o ataque direto. Ah, pois, exatamente. Como eu agora estou mesmo de frente para ele, só aparece um ataque. Ataque direto, ataque. Que é o direto. Se eu estivesse para baixo como estava antes, se dá uma vez para baixo, olha ali, ó. E tentar atacar. Ataque indireto, ataque. O ataque é indireto porque é em diagonal. Portanto, eu vou fazer o ataque direto. Vou dar Enter e vou dar Enter aqui no ataque. Agora baixo, direita, baixo. Como são pratos, não dá para fazer vários ataques porque eles partem logo, mesmo que o nosso ataque seja fraco. Pronto, já perceberam como é que se faz, digamos, a movimentação básica do jogo e o ataque, mas ele vai dar mais dicas sobre o ataque. Vamos andar com o C de cedilha para ele se direcionar em direção ao próximo prato. Maria. Está aqui mais um prato. Maria. Vou atacá-lo. Já foi mais um. Maria. Sempre que uma pessoa destrói ou mata alguém, aparece aquelas estatísticas, os pontos que nós ganhamos e por aí fora. E se tiver objetos, nós apanhamos, como é o caso destes pratos. Não dá para passar. Maria. Vamos dar aqui. Vou pressionar C de Quaquá. Quando eu neste barulho é porque não podemos andar mais. Q de Quaquá. Apareceu aqui uma mensagem do computador. Ah, está certo, esqueci o grave. O que não sei onde está a placa de vidro, é isso mesmo? Pois, não sabe onde é que está a placa de vidro, vai nos ensinar a usar a letra C. F2. Ou o F2. Se você pressionar a tecla F2, você pode verificar a posição do personagem atual em uma lista e a posição da placa de vidro escrita. C. Além disso, pressionando a tecla C, entra no modo de visualização do cursor. Neste modo, você pode mover o cursor e explorar cada canto do campo. É dos que eu mais uso é o C, mas também uso muito o F2. Quando vocês estiverem familiarizados com as coordenadas, vão preferir até o F2 ao C. Além disso, se você pressionar a tecla de guia neste modo, o cursor move-se sequencialmente para a posição de cada personagem. Use o... Este aqui ainda não descobri qual é esta tecla de guia que ele se refere. Ainda não consegui perceber o que é. Portanto, estamos aqui, não é? Se eu pressionar então neste momento o F2, o que é que me diz aqui? Maria. 12. 10. Que eu estou na posição 12 de 10 e o meu HP está a 100%. Maria 10 em 10 à direita, HP 100. 10. Placa de vidro. E top 10, posição 2, 10 HP 100. Tenho aqui uma placa de vidro que está na mesma latitude que eu, mas está lá em cima, na 2. É importante vocês verem esta situação. É diferente dos outros jogos. Normalmente o número 1 é em baixo e depois, ao medida que vamos subindo para norte, começa a subir os números. Aqui é o contrário. O número 1 é em norte e depois vamos descendo para baixo. Então, na longitude, os números vão crescendo de norte para sul. Se eu estou na 10-10, significa que eu estou no sul, estou em baixo de tudo. Se o prato está na 2-10, significa que está em norte, está na segunda, logo na segunda linha, de norte para sul. Está quase em cima de tudo. Tem continuação. Procura a próxima parte.